deixa a vontade do Senhor. Amém. Eu queria que eu continue essa palavra de Deus em 1 Timóteo, versículo 12 ao 17. Timóteo 1, 12 a 17. Amém. Amém? Amém. Graças dou a Cristo Jesus, nosso Senhor, que me deu forças, me considerou fiel, designando-me ao ministério, a mim que anteriormente fui blasfemo, perseguidor, insolente, mas acalmei, alcancei a misericórdia, porque fiz por ignorância e na minha incredulidade, contudo a graça de nosso Senhor transbordou sobre mim, com a fé e o amor que estão em Cristo Jesus. Assim, esta afirmação é fiel e digna de toda aceitação. Cristo Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores, dos quais eu sou o pior, mas por isso mesmo alcancei a misericórdia, para que em mim, o pior dos pecadores, Cristo Jesus demonstrasse toda a grandeza da sua paciência, usando-me como exemplo para aqueles que nele haveriam de crer para a vida eterna, ao Rei eterno, Deus único, imortal, invisível, seja a honra e a glória para todos sempre. Esse Deus maravilhoso que nós temos, né, todos, Senhor Jesus, que nós possamos dar a graça dele todos os dias de nossa vida, agradecermos por tudo que Ele tem feito em nossas vidas, amores. Então, nesta hora, agradeça ao Senhor por tudo que Ele tem feito em tua vida, pela misericórdia. Ele nos trouxe a gente, né? Nós estávamos no mundo e o Senhor nos trouxe. Graças, muito nesta hora, agradeça ao Senhor, muito dinheiro, agradeça de todo o coração ao Senhor, porque somente Ele é digno de toda a honra e de toda a glória. Oh, Pai querido, estamos aqui, Senhor, mais um dia, Senhor, em tua casa, Pai. Para te agradecer, Senhor, somente dia, Senhor. Oh, Pai querido, por todas as coisas que o Senhor tem feito, Senhor, tem nos ajudado, Senhor, tem nos fortalecido a cada dia, Senhor. Graças te damos, Senhor. Fala, Senhor, fala nesta noite, Senhor, neste dia, Senhor, aos nossos corações, Senhor. Oh, Pai querido, glórias a Ti, Senhor, tua honra e a glória, Senhor. Graças te dou, Senhor. Oh, Senhor, que o Senhor possa falar hoje, Senhor, nesta noite, Senhor, através do louvor, através dos testemunhos que virão aqui, espedados, Senhor, da tua serva, Senhor, que irá levar a tua palavra, Senhor. Faça os nossos corações, Senhor, nos ajude, Senhor, a viver na santidade, Senhor, a crescer mais na tua presença, Pai amado. Nos ajude, Senhor, tira, Senhor, tudo que tem, Senhor, que não te agrada em nome, Senhor, limpa nossas vidas, Senhor, para a gente estar preparado, Senhor, para o Senhor voltar, Senhor. Nós estamos junto a Ti, Senhor, nos ajuda, Senhor, saindo de dentro da Tua palavra, Pai amado. Glórias, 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 aleluia, Senhor. Que o Seu nome seja agradecido para sempre, Senhor. Porque somos gratos por estar, Senhor, hoje, Senhor, em Tua casa, nos Teus caminhos, aprendendo a Tua palavra, Senhor. Oh, Senhor, fala cada um de nós que estamos aqui, Senhor, em tua casa. Assim, se não puder ouvir, Senhor, fala, Senhor, pelo Santo, o Seu Espírito Santo, Senhor, esteja aqui, Senhor, nesta hora, Senhor, e fala cada coração, Senhor, dos irmãos, das irmãs, das crianças, Senhor, dos adolescentes, Senhor. Oh, Senhor, eu te agradeço, Senhor, desde já, Senhor, que
que somos somente o Espírito Santo, Senhor, esteja aqui, Senhor, neste lugar. Jesus, Senhor, te agradeço. Em nome de Jesus, Pai, em nome de Jesus. Amém. Obrigada pela oportunidade que eu faço para o meu Deus. Pai, Senhor, Deus, ao Deus eterno e imortal, o princípio mais real, a Ele seja glória, amém? Porque nos ofereceu graça, perdão, né, salvação, misericórdia, graças a Deus por isso, irmãos, amém? Por cada irmão aqui, né, como a Andréa estava dizendo outro dia, né, toda as mãe deveria ter já o passaporte garantido para o céu, né? Esse é mãe não é fácil, não. Criar filho e educar, e estar ali, né? Cuidando ainda mais das crianças nessa época, se mostra de enfermidade, e vômito, e passa mal, e chora, e febre, né? E as mãos, ele sempre as primeiras com aquele cuidado, com aquele carinho, com aquele amor, né? Que Deus abençoe cada irmã, cada mãe, cada um que não é ainda se prepara para ser, né, irmã? Em nome de Jesus, vai ser bom, aí Deus abençoar, que cada um pode gerar homens e mulheres de Deus, a glória do Senhor, amém? Deus abençoe cada irmão especial neste dia e possa estar capacitando, preparando, levantando e usando cada irmã em nome de Jesus. Em cada área da sua obra também, amém? Porque as mulheres são força grande na obra de Deus. Né? Eu lembro desde criança que olhava para mim e falava, mas aqui só tem irmã aqui. Quando era pequena não entendia, né? Mas era porque era por da tarde, geralmente as mulheres trabalhavam em fábrica, só trabalhava em casa, porque mulher trabalha muito mais do que às vezes na fábrica, né? E aí tinha culto na quarta, na terça, na quarta, à tarde. Eu olhava assim, eu não entendia, assim, minha avó me levava para a igreja do Rio, espontânea força, né? E eu olhava assim, falava, mas só tem mulher aqui, né? Só tem pastor de irmão. E mulher aqui não tem quase homem, só os irmãos desempregados lá com a carteira de trabalho, pedindo para Deus abençoar, abrir uma porta e poder dar vitória, né? Mas quando ele trabalha, o homem já não estava mais ali. E é maravilhoso, como as irmãs, através da oração, através da intercessão, através, né, da sua sensibilidade de Deus derramando suas lágrimas, coisa que às vezes a gente que é homem não tem tanto, né, mas as mulheres têm, e são tão usadas na obra de Deus, muitas vezes por trás dos bastidores, né, que Deus sempre tem usado grandemente. Se tem muitos homens de Deus hoje aí, Deus usando, dando dom, muitas vezes é porque a mãe está por trás orando, a esposa, os filhos, as irmãs de oração, aqueles intercessores que sempre estão dando aquela cobertura espiritual. Pode saber, cada homem de Deus aí, quanto mais ele é usado, mais ele precisa levantar intercessores para estar orando por ele, por trás dos bastidores, né? Enquanto ele está em evidência, levando muitas vezes a glória de quem não entende, né? Porque ele, por mais que ele não queira, muita gente às vezes tenta e se engana, porque ele dá uma glória ao homem, mas não entende que não é ele ali, são os que estão por trás de joelhos, chorando, clamando, orando, intercedendo, né, para que Deus trouxe sua misericórdia e use a vida dele. E assim é muitas vezes, irmãos. Então vamos glorificar a Deus cada dia e agradecer por cada irmão, pela esposa, né, pela mãe que a gente teve ou tem, né, aquela que é crente principalmente, pela nossa avó, né, que foi aquela, minha avó foi a primeira que começou. E a Bíblia diz que a memória do justo jamais será esquecida. O nome do ímpio estará escrito na areia do mar, né? Vem a zona e leva. Mas a memória do justo nunca será esquecida. Amém? Então a gente tem que sempre lembrar a Deus e dizer, Deus, obrigado pela vida da minha avó, pela vida da minha mãe, né? Pela vida daqueles que influenciaram a nossa vida, aquelas mulheres de Deus, aquelas pessoas que foram usadas pelo Senhor para ministrar o nosso coração. Então, graças a Deus. Que Deus possa continuar fazendo assim. Abdicado, irmão, nesse lugar, amém? Em nome de Jesus. Vamos louvar o nosso Deus nesta hora, enquanto os demais irmãos começam a chegar em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Vamos declarar que nós amamos a casa do Senhor. I'm not going to be able to do that.
Jesus, é o dia que nasceu.
Obrigado, Jesus. Ele ministra o reino. Obrigado, Jesus. Obrigado, obrigado, Jesus. Em nome de Jesus, nós cremos no Senhor poderoso para agir, amém, irmãos? Declarar, erguemos as mãos. Oh, glórias, aleluia, santo Deus. Aleluia, Jesus. Eu te dou a glória para o Senhor, nome, Senhor. Oh, santo Deus. Bendito é o nome do Senhor, nosso Deus, para todo sempre. Aleluia! Erguemos as mãos para adorar e clamamos a ti. Tu virás, nós viemos a ti. Te adorar, Deus de graça e favor. Eres tu, e os
Senhor, digno és do teu louvor, só tu és todo o que és tu, sim, és tu, és que eu sinto. Salve o céu, Senhor, o mundo. Salve o céu, Deus, nome é. Salve o céu, Senhor, o mundo. Salve o céu, Deus, nome é. Aleluia, Jesus. Glória, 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 glória a Deus. Eu não é santo. E tu és. Glória, glória a ti, Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Salve o Senhor,
Mas ele nos ouve também porque nos ama com amor eterno. Aleluia. Por seu amor nós temos sido atraídos, aleluia. Bendito é o nome do Senhor. Vamos declarar através deste louvor. Pela tua graça e pelo teu favor. Todas essas coisas, ó Pai. Pelo teu favor, Senhor. Aleluia. A graça maravilhosa.
O teu amor, Senhor, por este povo, Pai. Esse povo, Senhor, que não te conhece ainda. Esse povo que não tem se prostrado ainda diante de ti. Mas que pela fé nós já estamos prostrados. E pela fé, Senhor, nós já profetizamos, Senhor, que se achegarão, que conhecerão, Senhor. Ó Deus, coloca este amor, Senhor, que faz parte de cada um, que faz parte da tua vida. Porque você já tem conhecido este amor, ó Deus. Para que primeiramente ore, para que clame, Senhor, levantando as suas mãos, mãos santas e sem contenda, Senhor, abençoando, ó Deus, o nome de Deus esta nação, ó Deus, em nome de Jesus, Pai, a cada dia se preparando, Pai, para levar o teu evangelho ao coração deste povo carente, deste povo, Senhor amado, que pensa que é rico e cada vez está se enriquecendo mais, mas não sabe isso que espiritualmente são pobres, cegos, nu, desgraçado e miserável. Como diz a tua palavra, uma nação carente de ti, Senhor. Por isso, o Senhor nos mantém aqui nesta terra. Ó Deus, para ser a tua diferença, para ser a tua luz, para ser o teu sal. Ajuda-nos, ó Deus, agora, a cada dia, Pai, a amar esta nação, a interceder por esta nação, a clamar por este povo, Senhor, que esse povo conheça o teu amor. Nós declaramos, Senhor, nós cremos e profetizamos, Pai, esse povo tem um encontro contigo, a cada dia, Senhor amado, a glória do Senhor resplandecendo,
através da vida da tua igreja, através da vida de cada um que faz parte desse lugar, e de cada um nessa cidade, nessa nação, para que esse povo te conheça, para que esse povo te sinta, para que esse povo, Senhor, amate e receba, e seja o Senhor Deus uma bênção, e agora o Senhor Jesus Cristo fala, Pai, não que não haja palavra na nossa boca, para abençoar mais ainda esta terra, Pai, porque na palavra há poder, que nós possamos usar as nossas palavras, Senhor, para abençoar esta terra. Para abençoar este povo, para abençoar, Senhor amado, esta nação, em nome do Senhor Jesus Cristo. É isso que fazemos agora na nação, com concordância e com igreja. É isso, Deus, que queremos fazer a cada dia, em nome de Jesus, Pai. Não olhando para esta nação por vista, mas olhando para esta nação por fé, em nome de Jesus, Pai, sabendo que o Senhor fará sobre esta terra, meu Deus, para a glória do teu santo nome. Usa este Deus, usa este povo, Senhor, e que o teu amor seja conhecido, seja revelado, Pai, e seja recebido para a glória do teu santo nome, Pai, por cada vida que está nesta nação carente de Deus, em nome de Jesus, nós, aleluia. Graças a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Amém. Graças a Deus. Declare junto a ti. Aonde eu quero estar sempre, Senhor. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Vamos colocar o seu lugar. Permaneça adorando a Deus. Continue ligado. Continue engrandecendo a nome daquele que é digno, daquele que é vivo, daquele que é poderoso. Amém. Deus. Nós estamos aqui hoje porque, infelizmente, em combate com a Maria. As crianças lá, os irmãos tiveram mal também, de sexta para cá, de alguns dias para cá. Então, só a irmã Jacques André, o Edson já vieram para cá. Então, não teria praticamente pessoas lá para realizar o culto hoje. E pedi para o Diácono Serra, eu levaria o pastor para lá, mesmo ele em provavelmente. E como ficou muito em cima, eu pedi para o Diácono Serra levar ele com a família e ficar com ele lá na fé. Né, trazendo de volta também, e nós ficamos aqui. Né, e vamos orando e percebendo para que os irmãos lá sejam curados, para que os que aqui estão aqui também sejam curados, e nós possamos estar firmes com o Senhor. Amém? É como a gente conversava outro dia e a irmã dizia: né, a gente não pode espiritualizar tudo, a gente não pode também dizer, não, tudo é ataque, né? Tudo é ataque do inimigo. Às vezes é, pode saber do inimigo, nossa, às vezes é porque nós comemos realmente demais, né? Meio muito tarde, meio coisa muito forte, muito pesada. E aí dá desânimo para algumas coisas, né? E às vezes é certo também, mas geralmente a gente espiritualiza nem sempre. É, né? Espiritualizado porque tem acontecido na igreja, tem acontecido fora da igreja também. Né? Esses vírus aí, essas bactérias, essas coisas que têm influenciado aí os organismos dos irmãos, né? E muitas vezes tem acontecido isso, mas é aquele que Deus vai nos abençoar, mesmo que seja algo comum, normal, mesmo que Deus vai abençoar e dar vitória, amém, irmãos? Em nome de Jesus, né? É só a gente ter um pouco de cuidado também, a gente faz ambiente fechado, muita gente reunida, então a gente compartilha tudo aqui, né? É a bênção e é os vírus também, às vezes, a bactéria, compartilha, acaba compartilhando tudo. E, então, não ache que você é fraco na fé, não ache que é porque você não está sob a proteção de Deus. Não pense assim, porque nem sempre é, né? Pode ser que seja, mas a maioria das vezes pode ser, observe, né? Está acontecendo não só aqui, mas em muitos lugares, é porque não é só ataque do inimigo, né? Realmente é algo que está acontecendo natural. Então, tem gente que às vezes fica preocupada. Ah, eu acho que eu estou fraco na fé, eu acho que eu estou com brecha na minha vida, eu acho que... E às vezes não é, mas realmente desinteria, né? Realmente um vírus ou bactéria, né? Às vezes é normal. E é bom que até dá uma limpada no intestino, né? Dá uma limpada no organismo, você fica novinho, pronto para outra, em nome de Jesus, amém? Deus possa abençoar os irmãos. A nossa Sandra está aqui, né? Ainda sentiu mal, não veio. Ela que ia passando oportunidades agora, mas ela ainda está um pouco ruim ainda. Deus possa abençoar a vida da irmã em nome de Jesus. Os irmãos de comadres que estão assistindo também agora, né? Deus possa abençoar a vida deles lá também, em nome de Jesus. Amém? Daqui a pouco nós vamos meditar na palavra, nós vamos estar ligados, vamos estar percebendo, recebendo e percebendo ao mesmo tempo, vamos estar atento para que, como o pastor Silas ele alguém falou, às vezes Deus fala com você através da mensagem inteira. Por isso que a gente chora do começo ao fim da mensagem, porque Deus está falando a mensagem toda para a pessoa. Às vezes Deus fala em uma parte da mensagem, né? Especificamente para alguém. Às vezes Deus fala numa frase. Às vezes Deus fala numa palavra.
né? Você estava pedindo ali para Deus te dar uma confirmação em algo, e às vezes é uma palavra, se você não tiver percebido, você perde. Aí passa ali, você não presta atenção e perde aquela palavra de Deus que era especificamente para a sua vida, para o seu coração. Então vamos estar ligados do começo ao fim, desde o começo do culto, não só na hora da mensagem, mas em tudo, né, irmãos? Para que Deus possa falar. Às vezes Deus fala com alguém especificamente através da oração do começo do culto, às vezes através de algo no louvor, de alguém que vem aqui testemunhar, né? Às vezes a pregação foi especificamente para falar com algumas outras pessoas, né? Em relação ao que Deus queria falar especificamente. E às vezes Deus fala mais, no culto Deus fala através de tudo, né? Se a gente estiver ligado, a gente vai ouvir Deus falar bastante, através de tudo, do começo ao fim, amém? Em nome de Jesus. Se Deus está falando coisas que você acha também que não é para a sua vida agora, pode guardar, porque amanhã vai servir, né? Em nome de Jesus. Vamos passar as oportunidades agora, que os irmãos possam glorificar o Senhor, em nome de Jesus, amém? Amém. Glória a Deus. A paz, Senhor. Amém, mas? Glória a Deus. E como nós louvamos, né? Bom estar na casa do Senhor, né? Amém? Essa hora da oportunidade, né? A oportunidade está aberta para a pessoa que queira glorificar, louvar o Senhor. Amém, Larissa? Pode vir. Em nome de Deus. Amém. Da igreja com o Senhor. Amém. Eu queria deixar uma palavra para os irmãos em Salmos 90, capítulo 93, 1, versículo 1 até o 5. Amém. O Senhor Deus é rei. Ele está vestido de majestade e coberto de poder. A terra está firme no seu lugar, e não pode ser abalada. O Senhor, teu trono, está firme desde o princípio. Tu sempre exististe. O Senhor Deus, o mar profundo, levanta a sua voz. O mar ergue a sua voz e ruge. O Senhor reina no céu com poder. A sua força é maior do que a fúria do oceano e mais poderosa do que as ondas do mar. As suas leis, o Senhor merece confiança. Glória. É santo para si. Glória a Deus. Aleluia. Palmas para o Senhor. Amém. Glória. Amém. Aleluia. Deus usa, né? Glória a Deus. A vida de uma criança que tem um coração puro e sincero. Então, tem sempre que estar atento para tudo que é contido, desde a abertura até o final. Por isso a importância de chegarmos sempre com reverência, chegarmos sempre no horário. Porque, às vezes, uma palavra que vai ser dita aqui no começo do culto pode mudar a sua semana, pode mudar o seu mês, o seu dia. Né? Por isso, realmente, o nosso culto ao Senhor é um culto racional. Né? Então, por isso, devemos sempre louvar. Mas, meu irmão... Amém. Eu queria também, o pastor falou aqui hoje sobre esse assunto aí das enfermidades, e eu fui um desses que passou experiência com isso. E ontem, bem engraçado, ontem eu comentei algo semelhante na igreja de Palmas, né? Muitas vezes a gente tenta espiritualizar muitas dessas coisas assim, que são coisas assim que acontecem na vida do ser humano. E muitas dessas coisas acontecem para que manifeste a glória e o poder de Deus. Porque se não fosse se manifestar, nós não ia poder exercer a nossa fé. E que Deus cura, não é verdade? Eu, no começo da minha caminhada, eu tive experiência semelhante a essa. Eu achava que porque eu estava crendo na palavra, porque eu estava crendo, estava vivendo, estava naquele fogo com o Senhor ali, buscando, né? E toda hora que acontecesse alguma coisa, o Senhor me alma e já seria curado. Eu passei por experiências assim, tremendo e glorioso, de ouvir a menina, minha filha, com febre, orar, a febre cessar. E na outra ocasião, eu orava, eu gritava, eu clamava, eu liguei até o pastor, porque o pastor passei a noite inteira orando. Amanheceu hoje, a menina está com febre ainda, sabe? Aí aquilo quer abater as nossas vidas, quer abater a sua fé, aquilo que você tem aprendido, ouvido, falou, mas Deus não é assim, Deus não falou que cura, que vai fazer. Ele vai fazer, muitas vezes ele quer provar você, quer provar a sua fé, tem tempo para todas as coisas, mas
No final de tudo, nós temos que depositar a nossa confiança no Senhor, que tudo está no controle das suas mãos. Amém? Amém? Amém. Olha as nossas crianças enfermas com febre. Às vezes febre chega a 40 graus. Eu passei por essa experiência, hoje eu descanso em Deus, né? Eu falo, olha, vamos orar. Vamos orar. Aí nós oramos e tomamos as providências cabíveis, né? Que são necessárias, né? Então que sirva também de, assim, de experiência, a cada oportunidade que, o irmão, que os irmãos passarem nesta área, possa aprender também. Amém? Aleluia! Isso serve também já para a gente ver o cuidado que Deus tem conosco. Porque quando a gente vê o nosso filho assim, a gente se machuca. Né? E a gente vê o que o Senhor não faz por nós, que somos filhos amados dele. Amém? Então temos sempre que ter este cuidado com Deus, assim como Deus tem esse cuidado com nós. Amém? Gostaria só de deixar aqui, já que não tem oportunidade, em Hebreus, capítulo 12. Hebreus, capítulo 12, versículo 14, que diz assim: segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Amém? Ontem o evangelista Cláudio esteve ali deixando a palavra sobre santificação, que muitas vezes nós imaginamos que santificação é a saia lá no pé, é um cabelo comprido, né, um tom forte ou algo assim. Né, queremos espiritualizar tudo, mas não, a santificação vem através do quê? Da palavra do Senhor, que nós temos conhecido. E temos que ser santo como foi santo o nosso Deus. Jesus veio a essa terra, né, e nos mostrou o que é ser santo. Então nós temos que ser santo como ele foi, e em tudo. Porque se nós estamos aqui aprendendo que nós não devemos falar certas coisas, nós iremos fazer aquilo que temos, que estamos aprendendo. Se nós vemos algo que nós sabemos que não vai, né, glorificar ao Senhor, não podemos ver. E em tudo, seja nas palavras, nas ações, em tudo que nós fizermos. Por quê? Porque o nosso Deus é santo. Estamos a cada dia em processo de santificação. Porque, como diz, sem a qual ninguém verá o Senhor. Se nós estudarmos, se nós orarmos, né, procurarmos ter essa intimidade com o Senhor, Ele vai nos mostrar o que, que tem agradado a Ele e o que, que tem desagradado. Né? E assim sejamos nós, né, uma igreja que venha buscar essa santificação do Senhor. Porque assim como a palavra diz, né, que haverá o joio e o trigo, então nós temos que estar no meio do trigo, não podemos ser o joio do trigo, haverá sim, haverá, nós temos que sempre que buscar, e vai ser o quê? Através da santificação da palavra do Senhor, não da palavra do pastor, do evangelista, do diácono, de quem quer que seja, mas através da palavra do Senhor que é pregado aqui nessa casa, amém? Que passe a oportunidade nessa hora para o profeta, em nome de Jesus. Primeiro, ele te manda assim, ó. Amém. E agora vamos ofertar, Senhor, com os corações abertos. E que a gente fala na palavra dos irmãos, que se encontra em Mateus 22, versículo 21. E assim como a irmã Maria falou, né? Que o Senhor cura a gente de tudo, né? Esse Deus é o jeito do Senhor Jesus, que não deixou essa palavra também. Que ele também veio a dizer, né? E a palavra disse assim: de César, respondeu ele, e ele disse: então, dê-me de César o que é de César, e de Deus o que é de Deus. Assim como o Senhor ensinou aos seus discípulos, né? A dar o dinheiro, né? Que estava naquela moeda que anteriormente nos outros capítulos versículos disse, né? Que a moeda estava com César, né? Tinha César. E os discípulos dizem assim: dar o César o que é de César e dar para Deus o que é de Deus. Aqui eu assim, entendi assim na palavra, e eu saquei três tópicos de nela, né? Que diz assim: na primeira diz que é inteligente. Por quê? Porque ele já sabe discernir o que é de Deus e o que é de César. Na segunda, obediente. Por quê? Porque honrar ao Senhor traz os dízimos e as ofertas na casa do Senhor para haver mantimento em ela. E na terceira, ser feliz. O que significa ser feliz? É ser livre de toda a cadeia da ganância, né? De toda
e ser gratos ao Senhor por o que nos dá, porque nos dá o pão de cada dia, nos dá nossa saúde, nos dá nosso serviço. Quando nós falamos para o Senhor, Senhor, abençoa-nos, porque não temos, e nos abençoa. Sempre tenha algo, e assim, muitos de nós somos testemunhos, né? Porque muitas vezes oramos, assim como falou o evangelista Cláudio, né? Que ele sempre disse, a gente ora e quando a gente menos espera, está batendo na porta. E o Senhor vê as nossas possibilidades, né? Então nós devemos entender esses três tópicos, né? A inteligência, a obediência e a felicidade, né? Para nós podermos estar juntos com o Senhor e agradar a Ele de todas formas. Então, que nós temos com alegria para vir enfrentar o Senhor. Amém. Aleluia. Graças, Senhor, por esse dia mais, Senhor, para estar apertada na tua casa, Senhor. Vai tirando toda a barreira, Senhor, Jesus amado, que ainda nos impede, Senhor, de ser feliz a ti, Senhor. Porque tu, Senhor, és grande e maravilhoso nas tuas vidas, Senhor. Já que tu nos dá sustento de todos os dias, Senhor, Jesus amado. Somos gratos a ti, Senhor, por nossos trabalhos, Senhor, por cada irmão, Senhor, que vem aqui, Senhor. Entregar, Senhor, seus dízimos com amor, Senhor, e fidelidade, Senhor. Abençoa eles, Senhor Jesus amado, cada um deles que vem com o coração aberto, Senhor Jesus amado, para que abunde, Senhor, o serviço, Senhor. E o Senhor possa estar abrindo as portas, Senhor Jesus amado, daqueles irmãos que não têm serviço nesses momentos, Senhor. Ajuda eles, Senhor Jesus amado, a ser fiéis a ti, Senhor Jesus amado. Vai repreendendo, Senhor Jesus amado, tudo devorador, Senhor, toda barreira, Senhor, que se levanta, Senhor Jesus amado. Para que nós seremos dados, Senhor Jesus amado. E estar, Senhor Jesus amado, colocado em tuas mãos, Senhor Jesus amado, tudo que estude, Senhor, em nome do Senhor Jesus, que te agradecemos, Senhor, por esta mais oportunidade estar aqui, louvando e glorificando o teu santo nome, Senhor, com os teus hijos e nossas ofertas. Graças te damos, Senhor Jesus. Obrigado, Senhor. Graças a Deus. E nós temos a hora para a palavra. Amém. Amém. Parabéns, meu irmão. Como é que tem se esforçado, passado por cima das barreiras, às vezes do receio, da vergonha, né? A falta de experiência, muitas vezes, de estar aqui, né? De frente com os irmãos, que faz sua vez, né? Enxerga o microfone, chega atrás de qualquer aqui. É um santo de Deus. A irmã deixa o microfone escorrer, o óleo de santo. O André vai ser diferente, né? Até que a André está aqui hoje para falar com Deus do seu coração, né? Com nervosismo também, porque é uma responsabilidade grande de ministrar a palavra do Senhor. Ela não está falando para qualquer pessoa, está falando para o rebanho de Cristo, né? A noiva do Cordeiro, e ela faz parte dessa noiva, né? Nessa hora que é o Santo Deus da sua vida. Em nome de Jesus, que essa seja pelo menos muitas vezes, que é uma pesada pelo Senhor aqui, colocando a palavra nesse lugar. Da qual você faz parte. Amém? Deus te abençoe. Vamos levantar as mãos. Vamos declarar a bênção de Deus sobre a vida em nome de Jesus, Senhor. Nós oramos pela tua serva nesta hora. O Deus que está lá com essa responsabilidade das suas mãos, Senhor. Esse boca de Deus para essa igreja. O Deus que é todos os seus dedos sobre ela. Cai por terra toda e qualquer barreira, impedimento, toda seta. O Deus que cada mente e coração esteja aberto, Senhor. Para receber a tua palavra. Em nome de Jesus, não a palavra da André, mas a palavra de Deus. Que ela seja um canal de galera também com dons da graça. Que a tua glória, Senhor, possa fluir sobre o teu povo. Nós oramos e te agradecemos pela vida da tua filha. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus.
Deus abençoe, meu Deus. Cumprimento a igreja da paz, Senhor, amém. Primeiramente, queria glorificar o nome do Senhor, né? Porque até ontem meu marido estava doente, meu filho estava doente, e tudo para impedir, né, que a obra do Senhor seja feita, né? Mas o Senhor foi fiel, e nós estamos aqui para a glória do Senhor. Glorificar o Senhor também, porque eu vejo uma igreja cheia de pessoas sedentas pela palavra do Senhor, né? Isso sim agrada o coração do Pai, né? Eu, André, não tenho nada para oferecer para vocês, mas eu creio que o Espírito Santo do Senhor tem muito a falar para o coração de cada um desta noite. E que vocês fiquem atentos à palavra do Senhor. Amém. Primeiramente, eu queria compartilhar uma palavra que está em Salmos. Uma palavra de amor do Senhor, porque o Senhor, por amor, nos corrige. Amém. Amém. Salmos 150. Glória a Deus. Salmo 150, só o texto para vocês. Amém? Assim diz a palavra do Senhor. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Amém? Havia essa palavra, talvez estava falando, sobre o louvor, exatamente o louvor, com instrumentos, com cordas. Aleluia. Gente, vamos ver. Pode se atentar. A gente está nervosa aqui na frente. Ele estava falando exatamente sobre o louvor, com o instrumento, com as cordas. Mas essa noite, o Espírito Santo quer falar de outro tipo de louvor. Ele quer saber, o Senhor quer nos ensinar sobre o louvor que vem de dentro de nós, do nosso coração, aquele que é íntimo, só nós e Deus. A nossa intimidade com o Senhor. Amém. Porque o Senhor nos diz que a gente tem que adorar de todo o nosso coração, de todo o nosso entendimento. Então, isso nos diz o quê? Que nós devemos amar o Senhor com todo o nosso ser, no nosso andar, no nosso falar, até no nosso pensar. Porque muitas vezes pecamos e envergonhamos o Senhor com os nossos pensamentos. E nessa noite o Senhor quer nos instruir acerca disso, para que a gente não fique no engano, para que a gente seja liberto, porque a palavra do Senhor nos diz que o meu povo sofre porque lhes falta conhecimento. Amém? Essa palavra me veio, devido, eu já falei isso em Comércio, eu perdi um amigo muito querido no Brasil, um homem muito bom, um homem muito honesto, muito direito. Nunca fez mal a ninguém, sempre cuidou muito bem da sua família, sempre foi um homem assim. A gente olhava e falava assim, só precisava ser cristão. E ele veio a falecer. E isso trouxe muita tristeza ao meu coração. Porque a gente ama e a gente se entristece quando eles vão, e principalmente quando eles vão sem conhecer o Senhor. E aí eu fui no meu canto, fui falar ao Senhor e, Senhor, mas será? Ele foi tão bom. Ele foi tão correto. Ele fez tudo que um homem decente faz. Será que ele não era merecedor? E o Senhor disse no meu coração, não. Para mim tem que ser tudo. Para o Senhor tem que ser tudo. Ou você faz tudo conforme o Senhor diz. Ou você não faz nada. Porque fazer pela metade não vai servir para nada no reino dos céus. Ele deixou de fazer exatamente a única coisa que importava: adorar o Senhor, louvar o Senhor, ter uma vida de intimidade com Ele. Não me adiantou nada ser honesto aos homens, fazer as coisas aos homens. Ele deixou de fazer ao Deus. Isso que o Senhor quer nos falar nesta noite. Você tem feito todas as coisas para teu Deus. Você tem feito todas as coisas para adorar o seu Deus. O Senhor pode hoje, como Ele fez com Jó, olhar do céu e falar, tem visto o meu filho Jó? Ele pode olhar e dizer, tu tem visto o povo da igreja, lá do Deus vivo, o povo reto, que anda segundo o meu coração? Será que hoje o Senhor pode fazer isso?
ou não. Ou tem alguma coisa no nosso meio, no nosso ser, que ainda não ouve o Senhor. Não somos perfeitos, eu não sou perfeita. A gente busca todos os dias se santificar diante do Senhor. Amém. Mas a gente sabe onde a gente deve andar. O Espírito Santo testifica em nós. Ele nos instrui, se assim a gente vem intimidade com Ele. E ali o Senhor foi ministrando ao meu coração, e Ele me levou lá no livro de Isaías, se os irmãos quiserem abrir comigo, Isaías 29, a partir do 13. E o Senhor nos diz assim: porque o Senhor disse, pois que este povo se aproxima de mim e com a boca e com os lábios me honra, mas o seu coração se afasta para longe de mim, e o seu temor para comigo consiste só em mandamentos de homens em que foi instruído. Amém, igreja? Para o Senhor não adianta você ter uma voz bonita, uma bela vestuária, bons instrumentos, cantar maravilhosamente bem. Porque Ele tem o céu, o maior coral, o melhor. Verdade. Nós temos que louvar o Senhor de uma outra maneira. Ali fora, quando a gente sai dessa igreja, que a gente chega aqui, levanta a mãozinha, glória a Deus, aleluia, e pula, e roda, e dança. E quando sai lá fora, se esquece até o que foi falado aqui dentro. Chega dentro de casa, na primeira coisa que acontece que não te agrada, já murmura, fala um palavrão, xinga, amaldiçoa os teus, porque a tua boca serve tanto para abençoar quanto para amaldiçoar. Aí do que adiantou ter vindo à igreja, louvado, adorado, batido o pé no chão, gritado? Nada. Deus não recebeu nada. Deus não viu nada, mas o inferno ri. Porque o diabo não brinca de ser diabo. Mas tem crente brincando de ser crente. Por isso sofre. Por isso passa luta. Por isso não aprende. Por isso não cresce. Por isso não tem intimidade com Deus. Por isso não tem uma vida santa. A nossa santidade é todo dia. Mas a nossa santidade não é aqui dentro. Porque é o lugar onde menos tempo ficamos. Onde nós passamos mais tempo? No trabalho, na nossa casa. Lá o nome do Senhor tem que ser louvado. Aleluia. Lá o nome do Senhor tem que ser glorificado. O Senhor tem que ser glorificado no seu levantar e no seu deitar. Porque dele procede todas as coisas. E os louvores a gente sempre canta. A minha alegria vem do Senhor, a minha força vem do Senhor. Todas as coisas são permissão do Senhor. Mas por que, que quando as coisas acontecem, se esquecem disso? O Senhor não tem recebido esse louvor. Eu sinto inflamar, Deus. Assim ganhando. O Senhor não tem se agradado do teu povo. O Senhor não se agrada de nós assim. O Senhor não se agrada de um povo mentiroso. Porque é isso que nós nos tornamos diante dele, mentirosos. Não acreditamos em tudo, questionamos tudo, porque a palavra do Senhor temos que ter fé para acreditar, para viver. Porque seja rico, seja pobre, rei ou escravo, ou vai ser salvo, ou vai ser condenado. Não existe meio termo para as coisas do Senhor. Então, tome cuidado, muito cuidado. Ou você estará entre os salvos, ou entre os condenados. E eu não quero, em nome de Jesus, que ninguém fique para trás. Ninguém. Em nome de Jesus, quando o Senhor voltar, buscar a tua igreja, a tua noiva, que todos nós estejamos preparados. Preparados para o dia, para o grande dia. O melhor dia, creio eu. O melhor dia. Aleluia. Esse será o melhor dia das nossas vidas. O dia que o poder e buscar a tua igreja e levá-los juntos com ele. Mas para isso, a gente tem que viver isso. Não dá. Não dá para ir sem aprender. Não dá para ir sem viver.
O que está em jogo é a nossa eternidade. Ou a gente acredita e vive tudo isso que o Senhor ensina, ou não. É uma questão de escolha. Aí entra o livre-arbítrio. Você decide se você quer morar com Deus ou se você não quer morar com Deus. A partir de hoje, como eu falei com meu marido, quando a gente estava vindo para Comarcos, eu falei assim: meu Deus, quanta responsabilidade levar uma palavra para a igreja, né? Mas no mesmo momento, o Espírito Santo de Deus testificou no meu coração: mas não temas. Você não vai falar de algo que você não conhece. Você vai falar de um Deus que você conhece, de um Deus que tem transformado a tua vida, de um Deus que tem transformado a tua casa, de um Deus que tem feito maravilhas no meio da igreja. Você vai falar de um Deus maravilhoso. Não podemos nos envergonhar de subir aqui e falar o nome dele, de glorificar o nome dele. A gente não pode se envergonhar de ser crente. Não podemos. Porque ser crente vai muito mais além do que aquilo que a gente tem sido. Ser crente, a gente não precisa ter o cabelo longo. A gente não precisa ter uma roupa muito comprida, com o pé arrastando o chão. A gente não precisa andar de terno o tempo todo. A gente não precisa só falar palavras difíceis. A gente não precisa só ficar usando palavras que crente usa, varão, varoa. Não. Ser crente vai além. Ser crente é crer no Deus Todo-Poderoso, que criou os céus e a terra. E todos os dias nos abençoa com a sua presença. Isso é ser crente. O que é ser crente? É crer. Você tem que crer que as coisas do Senhor são reais. Que as coisas do Senhor são verdadeiras. Você tem que crer nisso e vivê-las. Os estudiosos dizem que os nossos filhos aprendem pelo exemplo. Se eu não creio, se eu não mostrar que eu creio, e eu não viver o que eu creio, como eles vão crer? Como eles vão ver? Se eles não verem na minha vida Deus, como eles vão se chegar a Deus? Eu falo isso, igreja, com conhecimento disso. Eu tenho dois filhos na minha casa que ainda não conhecem o Senhor. O maior sonho de uma mãe é que os filhos tenham o melhor dessa terra. Mas o maior sonho meu e de todas as crentes que estão aqui é que eles tenham o melhor de Deus. Amém. Que eles tenham a sua salvação. Glória a Deus. Mas para isso, eles precisam ver na minha vida a vida do meu esposo, primeiramente. Porque eles convivem conosco dentro de casa. Porque os irmãos da igreja nos veem algumas horas. Aí é fácil ser crente. Aí é fácil ser santo. Aí é fácil ser a irmã da unção. Aí é fácil. Falar lá em casa, acordar cedo, dormir tarde, trabalhar, ir para a igreja. Aí sim eles têm que ver o que Deus faz. Aí sim eles têm que ver o que Deus transformou, onde Deus mudou. Eles têm que ver. E eu clamo a Deus todas as noites por isso. Eles conhecem o Senhor assim, de ouvir falar. Mas eu não quero isso para os meus filhos. Eu quero que meus filhos, que eles conheçam o Senhor de andar. De caminhar com Deus. E de falar, mamãe, como bom foi conhecer esse Deus, mãe. Que bom foi, mamãe, o dia que você foi para a igreja. E quão bom foi que você intercedeu pelas nossas vidas. Essa é a alegria do meu coração. Não é ouro e é prata mais. Um dia, quando nós viemos para essa terra, a nossa alegria era isso. Essa era a nossa alegria. Porque o nosso desejo era juntar riquezas e voltar para a nossa terra. Mas o Senhor, eu creio que o Senhor nos separou para vir para este país, porque para ter um encontro com Ele. Aleluia. Graças a Deus. E hoje eu falo para o meu marido, eu já falei para o pastor de novo, que o meu maior tesouro é de meus filhos conhecerem o Senhor, de andar com Ele, de ter experiências com Ele, e deles próprios falarem: este é o meu Deus. Não é o Deus dos meus pais, é o meu Deus. Porque nós sabemos que a salvação é individual.
por mais que eu esteja na igreja, que eu esteja orando, que eu esteja intercedendo, que eu esteja fazendo a vontade do Senhor aqui hoje, se eles não fizerem, eles não irão. E a palavra do Senhor, ela não mente. Amém? Então não adianta a gente achar que por eu estar aqui, o Senhor vai achar graça na minha vida e vai abrir uma brecha. Porque o Senhor não é repartição pública. Ali não tem jeitinho brasileiro, não tem nada não. Ou faz o que ele quer, ou fica. Isso traz tristeza ao meu coração, porque eu ainda sei que meus filhos ainda não conhecem. Mas ao mesmo tempo me traz muita alegria. Porque é um Deus honesto, é um Deus fiel, é um Deus justo. E o que ele promete, ele cumpre. Ele diz que tu e tua casa serás salva. E eu creio nessa palavra. E eu glorifico o nome do Senhor, porque até aqui o Senhor tem nos sustentado a cada um de nós. Que a gente não venha desfalecer, que a gente persevere em buscar. Porque se a gente perseverar, a gente verá a glória de Deus. É a palavra dele. Mas a gente tem que perseverar. A gente não pode desistir no meio do caminho. E é muito duro para uma mãe ouvir isso de Deus. Se teus filhos morrerem hoje, eles vão para o inferno. Hoje, sabendo que eu sei de Deus, sabendo como Deus é justo, como Deus é fiel e como Ele cumpre as suas palavras, eu temo e tremo diante dele. Porque eu sei que eu tenho como mãe, como filho e serva do Senhor, dobrar os meus joelhos e clamar a Ele por isso. Porque Ele certamente ouvirá. Mas eu tenho que fazer a minha parte. Aleluia. Se não, alguém da tua família, você tem buscado isso, clame diante do Senhor, coloque diante dele e não desfaleça. Aleluia. Porque eu creio que a gente não morre antes que essas promessas se cumpram. Mas nós temos que fazer a nossa parte. Não adianta o profeta subir, profetizar, o irmão falar que vai acontecer isso, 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 e você não fazer nada. Continuar sentado falando, ah, tá bom, Deus prometeu, Deus faz. Faz a tua parte. Porque o que o Senhor precisava fazer por nós, Ele já fez na cruz. Ele morreu na cruz por mim e por você. Nos basta pouco hoje. O Senhor nos pede muito pouco hoje. Ele só pede adoração. Ele só pede amor. Ele só pede um pouco de gratidão do seu povo. Ele quer que o Senhor, o seu povo, reconheça como o Senhor da sua vida, mas não com palavras vãs, na hora dos louvores. O Senhor quer que o seu coração todo dia tenha um cântico novo aqui. Que todos os dias, no seu acordar, você olhe para os céus, no seu canto lá no teu quarto, você agradeceu por mais um dia. Que você agradeça o Senhor por ter uma igreja para congregar. Quando muitos ali na África queriam um lugar, queriam a liberdade, nós tem. E nós temos tudo isso. Mas virou rotina aí na casa do Senhor. Ah, sábado e domingo, se der, eu vou. Se der. Ah, hoje é domingo, é dia de ir na igreja. Não é assim não, tem que ir na igreja, gente. É com alegria. Tem que acordar no domingo e falar, glória a Deus, glória. O Senhor nos sustentou mais uma semana. E hoje eu vou lá no templo do Senhor agradecer por essa semana maravilhosa. Porque mesmo entre as lutas, Ele nos sustentou. Essa é a motivação do teu coração, igreja. Não é a rotina do dia a dia. Hoje eu vou para a igreja porque é domingo. Fica na tua casa. Fica assistindo televisão, então. O Senhor não merece essas migalhas de adoração. Amém. O Senhor merece o melhor. Aleluia. O Senhor merece a alegria do teu coração. Porque é Ele que te dá alegria. Ele que te sustenta. Aleluia. Ele que leva a sua tristeza embora. Aleluia. Mas faça com a parte, faça com amor. Para. Para de brincar diante do Senhor. Para de brincar diante das coisas de Deus. O Senhor quer mais de mim e de você. O Senhor quer um povo santo. O Senhor quer uma igreja santa. Aleluia.
Vamos parar de conversa. Vamos parar de fofoca. Vamos parar de conversinha alheia. Amém. O que nos interessa aqui dentro é o reino de Deus. Amém. A coisa é séria. Glória, glória a Deus. Amém. Vamos levar mais a sério. Hoje aqui, somos, mas poucos compromissados com o Senhor. É assim que tem que ser. Juntos com o Senhor, andando com Ele. Não é lendo a palavra dele, ouvindo o outro dizer, ah, é o irmão ali com uma experiência, ah, o pastor mandou uma coisa, subiu. E você? Tem andado o que com Deus? Tem vivido o que com Deus? Nada? Eu creio. Quando você fala para a pessoa, você conheceu o Senhor, o que mudou na sua vida? Ah, nada, eu já era uma pessoa boa. Misericórdia, gente. Tem que se converter. Não tem como ter um encontro com o Senhor e não mudar. Amém. Onde o Senhor chega, alguma coisa muda. Aleluia. Porque Ele é a luz. Glória a Deus. Ele é a luz. Por mais bom que você seja, que você não matava, não roubava, mas algum problema a gente sempre tem. Algum probleminha, um pecadinho ali, um espinho na cara, a gente sempre tem. Eu creio, o Senhor é poderoso para te dar. O Senhor é poderoso para transformar, para curar, para libertar. Então, se alguém te perguntar, reflita bem. O Senhor, alguma coisa mudou. Não se sinta envergonhado, não, pelo teu pecado. Porque o Senhor acabou com ele. O Senhor te libertou dele. E se ele não te libertar, eu creio em nome de Jesus que ele te libertará. Para a honra e glória do nome dele. Porque essa vontade do Senhor está com todos nós, que todos nós sejamos santos. E que a gente suba com ele. Eu creio que não é vontade do Senhor, nem o que nós temos para trás. Mas ele supor que só tenho adorado com os lábios. Mas o coração está muito longe. Está muito longe de ser um verdadeiro adorador. Está muito longe de ser uma pessoa que agrada o coração de Deus. E eu queria compartilhar mais uma palavra com os irmãos. Que está ali no livro de Marcos. Eu vou ler para a igreja, né? Marcos. Livro de Marcos 13. A partir do 32. Jesus fala sobre permanecer vigilante. Amém? É. Mas daquele dia e hora, ninguém sabe. Nem os anjos que estão no céu, nem o Filho, senão o Pai. Olhai, vigiai e orai, porque não sabeis quando chegará o tempo. É como se um homem, partindo para fora da terra, deixasse a sua casa e desse autoridade aos seus servos e a cada um a sua obra e mandasse ao porteiro que vigiasse. Vigiais, pois, porque não sabeis quando virá o Senhor da casa, se à tarde, se à noite, se ao cantar do galo ou se pela manhã. Para que, vindo de improviso, não vos ache dormindo, e as coisas que vos digo, digo a todos, vigiai. Amém? Aqui Jesus deixou muito claro, né? Ninguém sabe a hora que ele voltará para buscar a igreja, senão o Pai. Quanto mais nós. Então, não vamos ficar pensando que isso é coisa para muito tempo. Ah, não, já escuto isso desde que eu sou menino. Isso não vai acontecer, não. Não vai. Aqui está dizendo que ele vai voltar. De repente. E se nesse momento ele voltar, você estiver ali fazendo aquele pecadinho que só você e Deus sabe o que você faz. Porque a palavra do Senhor diz que nós vamos ser deixados para trás pelas mínimas coisas. Não é só por matar, roubar, estuprar. Vigiar. Porque quando eu estava estudando, Senhor, eu falei, Senhor, mas como eu vou explicar isso para a igreja? O Senhor mencionou no meu coração uma coisa muito fácil, principalmente de nós mulheres entendermos. Quando a gente começa a namorar, a primeira coisa que a gente faz já é planejar o casamento. Né? A mulher mal começa a namorar, ela já sabe até estar casando com o rapaz. E ali a gente planeja,
E a gente sonha, e quantos filhos vai ter, e o que vai acontecer, onde vai morar, o que vai ter dentro da casa. Homem não, né? Homem deixa a coisa mais aberta. Mas mulher começa a namorar hoje. Durante 4 anos de namoro, ela sonha todo dia a mesma coisa. E a gente vai para casar e faz enxoval, e compra isso, compra aquilo. E chega o dia do casamento, se arruma, e quando engravida vai ter um filho, é 9 meses esperando essa criança e comprando enxoval, muita alegria, esses filhos vão crescendo, esses filhos vão se tornando homens e mulheres, e a gente continua sonhando e planejando. Porque mulher tem um dom assim na cabeça, né, que é 24 horas. E a gente vai pensando. Ai, meu filho vai crescer, ele vai para a escola, em nome de Jesus, ele vai ser inteligente, ele vai estudar, ele vai se formar, e vai fazer isso, vai fazer aquilo. Tudo nós planejamos. Será que a gente tem já se preparado para a vinda do Cordeiro? A gente se prepara para tudo na vida. Para tudo. Olha, quando a gente, um homem, por exemplo, eu vi lá em Comates agora esses tempos, todo mundo querendo virar soldador, né? Eu vi a luta, o esforço de cada um. Todo mundo se preparando para ser soldador. As moças, quando vão crescendo, a gente vê todo mundo se preparando para arrumar um belo rapaz. Casa, todo mundo se prepara para ter filho. Todo mundo se prepara para alguma coisa. E a igreja do Senhor tem se preparado para a volta dele? Tem se preparado? Essa é a pergunta do Senhor hoje. Vocês têm se preparado? Eu posso voltar agora? Posso? Eu não sei, mas nesse momento, Senhor, eu tenho. Vigia, igreja. Vigílios. Vigílios. Vamos buscar a santidade. Vamos buscar ser mais filhos de Deus. Vamos buscar ser mais irmãos. Irmãos de um ajudar o outro. Irmãos de ser feliz com a felicidade do outro. Aleluia. A inveja não tem a vez no nosso meio. Amém. Quando meu irmão prosperar, eu dou glória a Deus por isso, porque chegou a bênção dele. Quando meu irmão estiver em dificuldade, que eu ajude a levantar. Isso é ser irmão. Isso é ser família. Todas as vezes que chegamos à igreja, nós nos cumprimentamos com Pai, Senhor e irmão. Nós falamos irmão. Temos que viver como pais. Temos que nos ajudar. Temos que ser família de Deus. Temos que ser exemplo de Deus nessa terra. Lá fora, muitos. O único evangelho que eles vão conhecer é a nossa vida. O povo lá de fora tem que olhar para a nossa vida e ver Deus. Amém. E sempre olhar para nós e ver, nossa, aquela pessoa lá tem uma coisa diferente. Aleluia. Nossa, aquele irmão lá, glória a Deus pela vida dele. Nossa, aquele homem tem um negócio assim diferente, né? Ele passa a luta, mas ele está sempre vindo, ele está sempre ali. Por quê? Porque tem um Deus que pode todas as coisas. Ele tem um Deus soberano. Ele tem um Deus maravilhoso. E é por isso que estamos aqui nessa noite. Nós não estamos aqui nessa noite porque é comigo. Nós não estamos aqui nessa noite porque o pastor Claudio Moura está aqui. Muito menos porque a diaconisa Andréia me pregar. Nós estamos aqui porque o rei da festa é Jesus. Nós estamos aqui para adorar o nome dele. Nós estamos aqui para glorificar o nome dele. Que a gente possa, cada dia, com todo o nosso ser, com todo o nosso viver, louvar o nome dele. A gente pode rir, a gente pode cantar, a gente pode brincar, a gente pode falar sobre todos os assuntos. Mas tudo que louve o Senhor. Que a gente não venha falar nada, nem fazer nada que vergonha o reino de Deus. Que nós seremos cobrados. E o Senhor é fiel para cumprir a palavra dele. Então, a gente vai ser filhos de Deus, vamos ser irmãos aqui nessa casa, vamos ser irmãos, no geral, na família de Cristo, não somente nessa igreja, com os irmãos das outras igrejas também.
Somos todos irmãos, filhos de um único Pai. Aleluia. Não importa a placa da igreja. O que importa é o Deus que está com ela. Amém. Nós cremos que Jesus está no nosso meio. Que o Espírito Amém. Santo é o nosso ajudador, o nosso consolador. Glória, glória a Deus. Em nome de Jesus, eu espero que realmente o Senhor possa olhar para a nossa igreja, para as nossas vidas, e achar graça no meio do teu povo. A partir de hoje, quando a gente for louvar ao Senhor, que a gente, não sejam só os nossos lábios, seja o nosso coração, seja o nosso ser. Coloque diante do Senhor tudo aquilo que ainda te afasta dele, peça forças a ele. Ele é poderoso para mudar toda e qualquer situação. Ele é poderoso para transformar todas as coisas. Vamos parar de achar que Deus só é Deus para curar um câncer. Que Deus só é Deus para ressuscitar um morto. Não! Deus é Deus para tudo. Deus é Deus para tirar a tristeza do teu coração. Deus é Deus para te dar paz numa situação que você está esperando resposta. Deus é Deus para testificar o teu coração se é sim ou não aquilo que você quer. Deus é Deus para todas as coisas. Não vamos limitar o poder de Deus. Deus é soberano. Ele sabe da necessidade de cada filho teu. Tem pessoas que realmente precisam ser curadas de um câncer. Mas existem pessoas que precisam só de uma palavra de amor. É verdade. Sofrimento não tem tamanho, gente. O meu sofrimento, o seu sofrimento, não muda. O que muda é a maneira a qual nós nos achegamos a Deus. A qual nós nos colocamos diante de Deus, nos posicionamos diante do Rei Todo-Poderoso. Amém? Amém. Essa palavra que eu tenho para a igreja. Que o Senhor possa falar mais aos nossos corações. Que a cada dia vamos buscar viver em santidade, sim. Vamos buscar ser mais felizes com o Senhor. Uma vez que cantamos, né, que a nossa alegria vem do Senhor, temos que ser alegres. Não vamos mais vir para a igreja porque hoje é sábado e porque hoje é domingo. Em nome de Jesus, quem tiver esse sentimento, que ele caia por terra hoje. Se todas as vezes que você vier para a igreja, você vai vir aquele sentimento de estou indo na casa do Pai, glorificar o teu nome, glorificar o teu nome. Essa é a motivação do nosso coração. Glória, glória, glória a Deus. A gente vai louvar o Senhor sim, com todo o nosso ser, com o nosso viver. Amém. É assim que nós queremos. Cuide da tua família, cuide dos teus amigos, cuide da casa de Deus, cuide de todas as coisas, pois há tempo para todas elas. Mas hoje é tempo de adorar, hoje é tempo de buscar, hoje é tempo de chorar nos pés do Senhor. Hoje é tempo de se arrepender, porque o Cristo está voltando. Ele vai voltar sem avisar. Eu espero, em nome de Jesus, todos nós estejamos prontos para subir com Ele. Pois eu quero uma grande festa no céu. Eu quero participar dela. Eu não quero viver só o bom dessa terra, não. Eu quero participar da grande festa. Aleluia. As portas do Cordeiro. É lá que eu quero estar. Porque não vai ter festa boa nessa terra, se contrário dela. É a nossa salvação. Eu quero encontrar cada um de vocês lá. Eu quero estar lá, primeiramente, e encontrar cada um. Quero ver os meus filhos. Eu quero ver os filhos de vocês. Aleluia. As nossas famílias. Aqueles que ainda não conhecem o Senhor. Eu quero que todos estejam lá. Todos. Assim como esse é o desejo do nosso Pai. E esse hoje é o meu desejo. Essa é a minha oração. Essa é a minha intercessão pela igreja. Que todos nós estejamos prontos a subir. Nós não estamos falando de qualquer coisa. Nós estamos falando da eternidade. Tudo aqui é passageiro. Você pode ganhar muito dinheiro. Você pode ser a melhor pessoa aqui. Mas nada se compara à tua salvação. Nada. Então, prece por ela, se prepare para ela, se prepare realmente como uma noiva, esperando o teu noivo. Se prepare, espera. O meu noivo está a chegar, então, qualquer momento que ele chegar, eu tenho que estar pronto para essas bodas, amém?
Agradeço a oportunidade, as palmas louvam o nome do Senhor. Glória. Nós fazemos uma oração nesta hora pelas nossas famílias, né? Pelo nosso casamento, pela vida do marido, da esposa, né? Quantos têm os seus filhos também, que ainda precisam de Jesus, às vezes até dentro da própria igreja, mas que não tiver aquele encontro pessoal, né? Então, porque o pai está, porque a mãe está, porque tem que vir, né? Mas ainda não tiver aquele encontro pessoal. Eu tenho certeza, irmãos, que diante de uma lágrima, Deus é meu velho. Né? Diante de um clamor, de um coração realmente angustiado, sabe? Mas com essa angústia e com esse sentimento de clamor forte dentro da alma, em favor dos seus. Eu quando a irmã falava, eu sinto também, no dia que a irmã levou essa palavra em Tomás, a gente estava lá, e naquele mesmo dia Deus tinha dado essa palavra à irmã. E ela ficou realmente assim, muito abalada, né? Com essa palavra de Deus. Olha, se hoje eu voltar os seus filhos, eles não vão. Porque os filhos da irmã não são crentes ainda, mas têm uma boa criação. São rapazes excelentes, são rapazes estudiosos, são rapazes que um está na faculdade, o outro já trabalha, né? É um bom trabalhador, já está um bom caixão, porque foi indicado pela escola, né? Tão estudioso que é. E são jovens assim, excelentes, são obedientes aos pais, são sem defeitos, se você olhar humanamente. Né? Mas Jesus fala para a irmã, se você não clamar, se você não buscar pela tua família, você pode até ir, mas seus filhos não irão. Né? Os seus filhos não irão se voltar longe. E eu, olhando para a minha vida, né? A gente olha para a nossa vida também, minha família conheceu Jesus 30 anos atrás, 1984, 1985. E dali as pessoas foram ouvindo, foram crendo, foram sendo salvas por Jesus, alcançadas por Ele. Mas eu olho hoje, irmãos, eu vejo muitos que se desviaram, muitos mesmo. Né? Pessoas que eram tão bênçãos no Senhor, pessoas que quando eram crianças louvavam a Deus na sua casa, faziam até dupla para louvar, até com aqueles hinos antigos, a roda Deus sertaneja, né? De dupla aí. E hoje eu vejo eles crescidos e afastados do Senhor. Assim, próprios irmãos meus, né? É difícil, né? Porque a gente vê afastados do Senhor da igreja. E vê assim, como não falou, não sabe por que sofre. Não sabe por que muitas vezes está sofrendo tanto. É porque abandonou o Senhor, fonte da vida. É ter deixado os caminhos do Senhor, ter se afastado de Deus. Às vezes por decepção, às vezes por enfraquecimento, e não procura outro lugar, simplesmente deixa, abandona e começa a questionar a igreja, o pastor. Você não poderia lutar e procurar um outro lugar, né? Batalha enquanto não tem um lugar para outro, não tem outro lugar para outro, e procura e busca Deus, sempre tem que estar perto do povo, porque essa é a ordem do Senhor, que nós devemos congregar. Não deixei de congregar, como alguns têm feito. Hebreus 10, 25. Eu vejo muitos da minha família também deixando. Isso é muito triste, irmãos. E outros que foram crescendo e não viram exemplos, um exemplo real, firme mesmo, de pessoas firmadas na rocha e que estão crescendo aí hoje, e vieram, né, desses 30 anos, esses 20 anos para cá, muitos que nasceram, e que não têm referência, que não veem homens de Deus, mulheres de Deus, e que estão crescendo e não estão seguindo a fé, não estão sendo a geração posterior. E está continuando no caminho dos seus pais. Isso é muito triste. Eu vejo lá pelo Facebook, vendo, né, as vidas, as formas, as pessoas nas baladas e a vida que tem vivido, a gente se entristece. Nós somos aqueles que tem que se colocar na brecha, como a palavra do Senhor diz, e clamar por esse, porque Deus, ele ouvirá o clamor da tua lágrima. Deus, ele ouvirá o clamor da tua angústia de coração, na tua aflição de almas, se colocando diante de Deus por essas almas. Bem, então, vamos orar ao Senhor nesta hora, ou sentado, ou de joelho, né? Mas faça oração agora. Vamos orar 5 minutos aí e apresentar esse clamor
diante de Deus pelas nossas famílias, mesmo aqueles que estão na igreja, que estão fora, aqueles que se afastaram, porque Deus é poderoso. Quando nós oramos, irmãos, Deus não obriga, Deus não força. Não é que Deus vai lá e salva simplesmente. Ele vai dar muitas oportunidades. Ele vai mover o céu e a terra. Ele vai usar várias e várias situações. Ele vai enviar várias e várias pessoas. Quanto menos nós oramos, menos Deus age em favor deles. Mas quanto mais nós oramos, mais ocasiões Deus vai fazer com que haja de oportunidade para eles poderem voltar, para eles poderem aceitar, para eles poderem entender ao Evangelho e a necessidade de Cristo Jesus em suas vidas. Aleluia, Jesus. Senhor, nosso Deus, nosso Pai. Ah, Deus, nós nos colocamos diante do Teu altar, diante de Ti nesta hora. Nos rendemos aos Teus pés, meu Deus. E pedimos primeiramente por nós, por a nossa vida, muda a nossa crença, muda a nossa religiosidade, a nossa espiritualidade. Oh Deus, a glória, nos ajuda, Pai, a nos aproximarmos mais de Ti. Tire de nós, Senhor, do embaraço, meu Deus, nesta caminhada, meu Deus. Oh Deus, vem trabalhar em nossos corações, nossas mentes. Senhor, tira a cegueira dos olhos, a dureza do coração, a surdez dos ouvidos, Pai. Oh Deus amado, a cada dia nos ajuda a seguir. A cada dia nos ajude, Senhor, a estar firmes dentro da rocha e a Tua palavra. A cada dia, Senhor, nos ajude a estarmos apegados a Cristo. A cada dia, Senhor, nos ajude, Senhor, a nos limpar, nos purificar no poder que há neste sangue. A carregar a nossa cruz, Senhor, neste mundo mal, perverso e contaminado. Oh, meu Deus, nos ajude, Senhor, a cada dia sermos a diferença, Pai. A praticarmos a Tua palavra verdadeiramente, meu Deus. Por aquilo que temos aqui, Senhor, recebido, ouvido, aprendido, Senhor. Ó Deus, que lá fora, meu Deus, seja praticado, usado, em nome de Jesus, Pai. Aleluia, meu Deus, que não haja mais condenação sobre nós. Aleluia. Que nós a cada dia, Senhor, possamos andar na luz, ser filhos da luz, ser, meu Deus, guerreiros da luz, como a tua palavra nos diz, Senhor. Em nome de Jesus, Pai. E assim, Senhor, batalharmos em oração. Batalharmos, ó Deus, semeando a palavra, ó Deus, no coração da nossa família, no coração dos maridos, dos filhos, das esposas, no coração dos familiares, ó Deus, perto e longe, Pai, em nome de Jesus, Senhor da glória, sempre, Senhor amado, diante de Ti, ó Deus, no nosso lugar de oração, Senhor, no nosso lugar, ó Deus, particular de oração, meu Deus, clamando, Senhor, entregando as Tuas santas mãos, invocando o Teu nome, invocando, Senhor, o Teu poder sobre a vida deles, Pai, clamando a Deus para que o Senhor envie alguém, para que o Senhor use situações, para que o Senhor promova, Senhor, formas, ó Deus, nessas vidas, tendo encontro real, pessoal, verdadeiro, íntimo, profundo, transformador, impactante, Senhor, contigo, ó Deus, Deus, aleluia, ó Deus, aleluia, é momento, Senhor, nesta hora, Pai. Pai, lá vem dos céus, ó Deus. Vem, Senhor, sobre cada Deus, ó Deus, agora e vai agindo nesta hora. Traz de volta, Senhor, aqueles que abandonaram os teus caminhos, Pai. Traz de volta aqueles que se desviaram, Senhor. E a cada dia, Senhor, segue para a apostasia. A cada dia, Senhor, tem caminhado para mais longe de Ti. A cada dia, Senhor, tem sido regado pelo mundo, pelas redes de Satanás, Senhor. Tem misericórdia, Deus, nesta hora. Abre os olhos, Senhor, daqueles que estão cegos. Vai de volta, Senhor, aqueles que se desviaram e se afastaram, que estão longe, Senhor. Glória a Deus, em nome de Jesus, Pai. Nós clamamos, Senhor, nós clamamos. Nós clamamos, nós clamamos, eternamente, Senhor. Age, Senhor, para o céu e a terra, Senhor. Abra o inferno, Senhor. Mas, ó Deus, a glória não permita que essas vidas passem um dia sequer, sem ter várias oportunidades, Senhor, de, ó Deus, se aproximar de Ti. Ah, Deus, a glória que elas vejam, que elas compreendam, que é o Senhor chamando, que é o Senhor falando, que é o Senhor promovendo mais uma oportunidade, que é o Senhor dando mais uma chance, que é o Senhor usando mais uma boca, que é o Senhor agindo de mais uma forma, Senhor, atraindo elas para Ti. Aleluia, que elas possam, Senhor Deus, ó Deus, em nome de Jesus, Senhor, voltar-se para Ti. Que elas possam, Senhor amado, entregar-se a Ti, Pai. Pai, glória do Teu Santo Nome, Senhor, porque nós temos, Senhor,
E declaramos que a nossa casa é do Senhor, a nossa família é do Senhor. O Senhor não nos salvou, o Senhor, para perder a nossa família. O Senhor não nos salvou para ganhar o mundo inteiro, o Senhor, perder a nossa casa. Ó Deus, vem Senhor trabalhando na história e em cada coração profundamente. Amigo, irmão, que a voz do homem, Senhor, possa abençoar, Deus, a voz do teu Espírito, fortemente, ó Deus, em cada coração. Ó Deus amado, Senhor, que não há resistência ao falar com o Espírito Santo. Que a resistência, Senhor, ao tocar a ti, ó Deus, e teu Espírito, ó Deus Santo, aleluia. Aleluia, Deus, aleluia. Aleluia, em último estado, Senhor, seja melhor do que o primeiro. Que onde o Senhor tem operado, Senhor, o pecado, Senhor, que seja multiplicada a glória de Deus, a graça de Deus, o poder de Deus, a salvação de Deus, em nome de Jesus, Pai, pela glória do teu nome, Senhor. Ah, Santo Deus, que eles conheçam o teu amor, que eles conheçam, Senhor, o teu cooperar, o teu agir, Senhor. Pai, glória do teu Santo nome, Pai. Glória para a minha família, glória para meus irmãos. Glória ao Senhor amado, com minha irmã, glória ao Senhor com minhas tias, primos, primas, Senhor, distantes, Pai. Ó Deus, por aqueles que um dia te conheceram, Pai, te abandonaram, por aqueles que nos decepcionaram com o homem, Pai, mas não deixe, Senhor, eles decepcionarem contigo, Pai, porque o Senhor nunca decepciona ninguém. Eles possam olhar para ti, Senhor, que o Senhor seja o alvo da vida deles e que eles possam ser fortes e buscar o Senhor novamente. Para a glória do teu Santo nome, Pai. Pessoas, irmãos, queridos, ó Deus, que se desviaram desta igreja. Irmãos, meu Deus, que nós amamos, Pai, que abandonaram o Senhor. Ó Deus, aqui em Santa Carola, lá em Conácio, Pai. Pai, nós clamamos pela alma deles. Nós clamamos, Senhor, pela vida deles, para que eles possam voltar o quanto antes. Que eles possam retornar, Deus, o quanto antes, meu Deus, porque eles não podem se permanecer nesse estado, eles não podem continuar desta forma de ser desta maneira. Em nome de Jesus, para a terra, Senhor, haja Deus poderosamente, Senhor, e traz de volta, Pai, para a glória do teu Santo Nome. Salva, Senhor, nossos companheiros, nossos amigos, Senhor, aqueles que nos guardam, nos temos orado, aqueles, Senhor, aos quais nós temos falado de ti, Pai. Muitas vezes, mais do que com palavra, com a nossa vida, com o nosso amor, com a nossa prática, Senhor, da tua palavra, ajuda, Senhor, eles, Pai. Desvencilha de toda a cadeia maligna espiritual, desvencilha, Senhor, das garras de Satanás, Pai. E que eles possam, Senhor, ter os seus olhos abertos, que eles possam fazer a sua escolha, e que eles escolham certo, meu Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Nós declaramos a tua salvação, alcançando, Pai, cada vida nesta hora, meu Deus, no nome santo do Senhor Jesus, alcançando a nossa nação, alcançando esta nação, Pai, carente de ti, meu Deus, assim como já temos orado. Nós cremos, Senhor, que tu farás maravilhas, Pai. Usa a vida das irmãs, Senhor. Usa as vidas dos irmãos, meu Deus, para se colocarem na brecha, para estarem clamando, intercedendo, orando e pregando, Senhor, incessantemente a tua palavra, para Deus, vivendo, Senhor, pela fé, crendo que o Senhor é poderoso para fazer a obra, em nome de Jesus, Pai. Nós cremos, Senhor, e declaramos que o Japão é do Senhor Jesus, declaramos que o Brasil é de Jesus, declaramos que a nossa família é de Jesus, declaramos que os nossos familiares são de Jesus, e ordenamos sai Satanás, ordenamos sai demônio, ordenamos que caia por terra maldição, caia por terra amarga, algema, engano, caia por terra em nome de Jesus, religiosidade, caia por terra em nome de Jesus, todo mal, toda amada, toda prisão, todo medo, todo medo de se entregar, todo medo de se entregar ao Senhor, todo medo de se envolver com uma obra de Deus, em nome de Jesus, caia por terra nesta hora, para a glória do nome do Senhor. Senhor, todo engano, marido, toda mentira de Satanás, caia por terra em nome de Jesus, e que essas vidas, Senhor, em lágrimas possam se render aos teus pés. Cada um desses, ó Deus, em lágrimas, Senhor, ó Deus, com o coração da gente rendido, com o espírito quebrantado, cada um deles também se render aos teus pés. Para a glória do teu Santo nome, Senhor, nós cremos, Senhor, e profetizamos e declaramos que os nossos serão uma bênção.
que serão, Senhor, pelos homens e mulheres de Deus, e cada filho, Senhor, de cada crente, de cada irmão, de cada irmão, será, Senhor, um verdadeiro adorador, será, Senhor, um missionário, será um pregador do Evangelho, será, Senhor, uma vida tremendamente usada nas mãos de Deus, enquanto Jesus não voltar, meu Deus, desde criança já, desde adolescente, desde jovem, nós profetizamos, Senhor, reclamando sobre a vida deles, que eles serão instrumentos, Senhor, tremendamente usados nas suas santas mãos, e quando o ferimento hoje cai por terra, o que eles, Deus, nos buscarão, Senhor, com o seu coração, com o seu desejo, a sua vontade, e que o Senhor se revelará tremendamente a eles, ó Deus, que eles terão um encontro tremendo contigo, serão impactados, ó Deus, pela tua voz, pela tua presença, assim como o Senhor impactou a vida de Paulo, ali, Senhor, quando ele perseguiu os crentes, ó Deus, quando o Senhor se revelou a eles, Senhor, ele deu um encontro pessoal contigo, nós declaramos que assim será com a vida de cada jovem nesta igreja, com a vida, Senhor, de dos filhos de cada mãe que tem chorado, que tem clamado, Senhor, que tem procedido, meu Deus, antes de ti, Pai, porque já não sabe nem mais o que fazer, já não sabe nem mais o que falar, já não sabe nem mais, Senhor, meu Deus, como o Senhor agir, meu Deus, diante da vida do seu filho, que já é um adolescente, um jovem, Pai, que não tem entendido, Pai, não sentiu ainda, não se encontrou ainda, Senhor, em nome de Jesus, Pai, vai se encontrar, Pai, declarando. Nós cremos, nós oramos, nós pedimos, nós profetizamos em nome de Jesus, Pai. E quando eu falar para o Senhor que muitas vezes sai da nossa boca, a Deus contrário, o filho, a filha, o marido, a esposa, mas cancelando nesta hora, nós rejeitando nesta hora, e declaramos palavras de bênção, declaramos palavras de salvação, declaramos palavras de vida, declaramos palavras de Deus, em nome de Jesus, Pai, para a glória do teu santo nome, Senhor, que assim seja, Senhor, no nome santo do Senhor Jesus Cristo, meu Deus, agradeço como Senhor, na vida, Senhor, das famílias nesta cidade que não te conhece ainda, na vida das famílias de cobrados que não te conhece ainda, Senhor, estão sendo blindadas, destruídas, e nós profetizamos, Pai, que eles conhecerão, Senhor, que eles terão o Senhor que nós temos tido, que eles receberão a oportunidade que nós temos recebido, agora em teu nome, Senhor. Obrigado, meu Deus, obrigado, Senhor, por podermos estar aqui nesse culto, obrigado, Senhor, por tua palavra, obrigado, Senhor, por louvar o teu nome, obrigado, Senhor, porque cremos, a Deus, enquanto estamos aqui, o Senhor está trabalhando em nosso favor, os teus anjos estão agindo, Senhor, a tua palavra está sendo liberada e que algo se acontecerá para a glória do teu santo nome, Senhor. Em nome de Jesus, ó Deus, nós tomamos posse da tua palavra, tomamos posse, Senhor, da vitória, tomamos posse, Senhor, dessa transformação real em nossa vida, a cada dia, em nome de Jesus, Pai, não há barreira para evanescerar, nem movimento para evanescerar, nem pecado para evanescerar, nem demônio para evanescerar, nem para fazer, Senhor, não farás, ó Deus, a honra e glória do teu santo nome, Senhor. Nós te agradecemos, Pai, nós te adoramos, nós te louvamos, Senhor, em nome de Jesus. Aleluia, graças a Deus. Aleluia, Jesus, louvado seja o teu nome, Senhor. Obrigado, Deus. Aleluia, Jesus, glória ao teu santo nome, Senhor. Só Deus, hoje já queremos te agradecer, Senhor. Entregamos as tuas mãos, Senhor, tudo feito aqui nesta noite. Em honra e glória pelo nome santo, maravilhoso, Pai. Que o Senhor venha nos abençoar cada irmão e cada irmã. Uma semana, Senhor, de graça. Uma semana, Senhor, de presença de Deus. Uma semana em busca do Senhor. Uma semana, Senhor, do Senhor de vitórias. O Senhor cumpre promessas. Quando o Senhor, meu Deus, manifesta a tua glória sobre a sua vida, abençoa ele a volta para o trabalho, abençoa ele a volta para a escola, que o Senhor guarde, meu Deus, em nome de Jesus, e que cada um seja, Senhor, usado como o Senhor quiser lá fora, em nome de Jesus, Pai, cada um seja, ó Deus, em nome de Jesus, não só um ouvinte, mas um praticante da tua palavra que recebemos aqui, nesses dias, nesses fins de semana, Senhor. Em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, abençoa, Senhor, a autoridade do Senhor está sobre a minha vida, declara tua bênção sobre cada irmão, cada irmã, cada família, cada filho, cada trabalho, em nome do Senhor Jesus, Pai. Aqueles que estão enfermos, Senhor, mas enquanto nesta hora, repreende toda enfermidade, se é uma sede espiritual, se é somente uma enfermidade física, em
nome de Jesus, Pai, repreende agora, lança por terra, Senhor, na vida das crianças, na vida dos adultos, em nome de Jesus, Pai, queima todo o mal, para a glória do teu santo nome, Senhor. Nós oramos, Senhor, declaramos a tua bênção sobre a vida da tua igreja, Senhor, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado, Deus. Nós somos postos na tua vitória. Somos postos, Senhor, na tua bênção, em nome de Jesus. Amém, Jesus. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Que Deus abençoe, irmãos. Que Deus abençoe a sua vida. Que Deus abençoe a sua semana. Que Deus abençoe sua família, que Deus abençoe seu casamento, que Deus abençoe seu trabalho, que Deus abençoe sua saúde. Em nome de Jesus, amém? Eu peço a Deus e que eu declaro sobre a sua vida, em nome de Jesus. Deus abençoe a vida do irmão Edson, da irmã Andréia, que se removeram lá de Comarcos para cá, né? Deus abençoe. Mesmo estando em recuperação ainda, o Edson me passou no meio desses dias, né? Mas eles se esforçaram e estão aqui conosco, né, para ser usados pelo Senhor. Deus abençoe os irmãos de Comarcos, que Deus nos abençoe, nos dê uma semana de graça e vitória, amém? Deus abençoe, irmãos, vamos estar sempre em comunicação, vamos estar sempre buscando ajuda um do outro, né, e a oração, e vamos estar em contato sempre. Vamos buscar mais contato com o seu irmão, né, e estar pelo menos dizendo, irmão, está bem, tudo bem por aí? Está tudo bem, irmão, e aí? Está tudo bem também, né? Olha por mim aí, não está tudo bem não. Olha aí, porque Deus sabe o que é. Olha no geral aí, porque Deus vai usar a sua oração, amém? Não precisa contar, falar do problema, né? Mas vamos estar sempre em contato, irmãos, em nome de Jesus, amém? A glória de Deus. Que Deus abençoe, que Deus dê uma boa semana para os irmãos. Só lembrando os irmãos, quarta-feira, terça-feira não vai abrir o culto aqui, né? Aí quarta não vai abrir o culto em Comarcos, porque nós vamos ter um culto especial com a união das igrejas aqui no Salão do Povo de Jacó. Né? Já tem um folheto aí, está lá embaixo, vamos pegar de ontem, tem lá embaixo ainda. Né? Os irmãos estão levando alguns para Comarcos também. Mas sim, tudo assim, irmãos, é muito mais o propósito, é quebrar as barreiras, né? Para as igrejas estarem juntas, louvando a Deus, né? O Senhor, não é por causa do pastor Alex. A motivação maior é a união, né? E eu creio que hoje eu falei com o pastor da Assembleia, não vai poder ir, mas ele com certeza vai liberar os irmãos para ir. De alguma forma ou outra, as quatro igrejas dessa cidade vão estar unidas naquele dia, né, no propósito de união, de dar, mesmo que apenas barriga no reino espiritual, para que Deus esteja atuando, operando e abençoando cada igreja, cada irmão, né? Quando você vê um cliente problemático, não critique ele, ajude ele com oração, né? Ajude ele, se você puder falar, né? Não desiste, não abandone, não se afaste, porque você vai falar assim, ah, esse é um tempo problemático. Tente um pouco, né? Se realmente você vê que a pessoa, ela quer errar, quer fazer o errado, aí você tentou se aproximar, tentou ajudar, aí realmente uma palavra de sua vez, afasta desse, né? Porque não quer, não quer ajuda, não quer mudança, mas tente ajudar, tente fazer o melhor. Não de princípio já critique ou despreze, né? Tente ajudar de alguma maneira. Em nome de Jesus, porque Deus ele quer usar cada crente, irmãos. Deus quer usar cada pessoa, cada igreja, cada presbítero, pastor, obreiro, não obreiro. Deus quer usar cada pessoa aqui. É para ser um instrumento da sua glória nessa cidade. Amém? Nós vamos orar, nós vamos estar buscando mais oportunidade para estarmos mais vezes unidos, fazendo alguma coisa junto. Para a glória de Deus. E Deus falava uma coisa no meu coração na quarta-feira passada, quando nós estivemos ali. E quando as igrejas quebrarem as barreiras, né, e se unirem mais em oração, em eventos, assim, para estarem juntos, Deus vai mandar tanta gente para as igrejas que não vai caber de gente. Né? Não precisa ter essa preocupação. Ah, mas se envolver, de repente não gosta mais de lá, e sai da nossa igreja para ir para lá, ou de repente de lá vem para cá. A gente precisa ter essa preocupação, irmão, porque vai ter tanta gente que vai sair pela janela, vai ser pelas portas lá, vai sobrar, vai ter que ir a lugar maior, porque Deus vai enviar mais pessoas, né? Então, essa união dentro da própria igreja e essa união também com os outros irmãos das nossas igrejas, tá bem? Deus quer isso aí, vamos quebrar a nossa barreira, vamos nos esforçar para estar lá quarta-feira. Vai começar 8 horas, 8 horas nós vamos estar orando, né? Talvez comece mais tarde um pouquinho, enquanto vão chegar as pessoas, mas 8 horas, e puder já esteja lá, porque nós, essa igreja, vamos começar o culto com oração. Vamos orar, vamos interceder, vamos orar para que Deus quebre as barreiras, né? Que Deus possa usar o pastor, possa operar, possa falar os corações.
convide pessoas não crentes, né? Para que isso seja um dia realmente marcante, como o pastor Alex pediu que fosse colocar para aquele cartaz lá, né? Foi ele quem sugeriu, creio, impacto Tapioca, né? Deus impactar essa cidade mesmo. Não assim, talvez, nesse dia, levando toda a cidade para lá, mas através desse evento, desse dia, impactar espiritualmente, irmãos, o reino espiritual nessa cidade aqui. E que a partir desses dias o Senhor vai operar coisas tremendas. Amém? Porque às vezes nós estamos tão desanimados, vendo, olhando pela vista, e vendo muitas vezes o decrescimento da igreja, pessoas às vezes se afastando, vidas desanimando, mas Deus não está assim. O reino espiritual não está dessa forma. E há um grande romper de Deus, nós perseverarmos, há um romper de Deus tão grande que a gente nem imagina o que Deus quer fazer, o que Ele vai fazer se nós tivermos a nossa firmeza na rocha e batalharmos mesmo por aquilo que Deus tem falado que vai fazer nosso bem. Há um romper tremendo de Deus para nossas vidas como igreja. Amém? Para cada igreja aqui, para essa cidade em nome de Jesus. Essa cidade aqui pode ser tão abençoada pelo Senhor, irmãos, ao ponto que no Japão inteiro ouvisse falar do que Deus está fazendo em Takaoka, do que Deus está fazendo em Rokuriko, na região de Rokuriko, né, que envolve Toyama, Ishikawa, Fukui, Gifu, né? Deus quer fazer um tremendo nessa região aqui. É uma região bem esquecida, é uma região onde há poucas pessoas, né, brasileiras. Então, a maioria das igrejas esqueceram um pouco essa região aqui. Mas Jesus nunca esqueceu, amém? Jesus nunca esqueceu. E a região fechada de Rokuriko está sendo fechada para a estrela. Está sendo aberta para a glória de Deus, amém? É isso que nós declaramos e profetizamos em nome de Jesus. Que Deus abençoe os irmãos. Que Deus dê uma boa semana, né? Porque o pastor Eric pediu só, como eu disse ontem, porque as irmãs que forem puderem levar um bolo, uma torta, alguma coisa assim para o cafezinho no final do culto, amém? Em nome de Jesus. Deus abençoe, vamos esforçar para estar lá. Então quer dizer que terça-feira não tem culto aqui, amém? É lá. E na quinta-feira tem um estudo. Aí depois prossegue normal, sábado, domingo, em combate, em Tacaoca, para a glória de Deus. Só o sábado 22. Que vai ser vigília, né? Vai ter a vigília aqui a partir das 11 horas da noite. Os irmãos de Comates também que quiserem participar, né? Terminando o culto lá, só correr para cá e nós vamos orar, louvar, pregar, testemunhar em nome de Jesus, amém? A noite é uma criança, dia 22, em nome de Jesus, para Deus, amém? Porque às vezes para a gente sempre a gente passa lá a madrugada, né? De sábado a domingo, opa, vou aproveitar para assistir aquele filme, para pôr a internet em dia, né? Então vamos fazer com o Senhor, irmão. Esse sábado próximo é para Jesus, de 11 horas da noite, até a hora que Deus quiser. Nós estaremos aqui com o Senhor, sendo bem, em nome de Jesus. Deus abençoe os irmãos. Receba a bênção final, oramos, né? Agradecendo ao Senhor. Receba a bênção final em nome de Jesus. Que a graça e a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, a comunhão, a consolação, ao Santo Espírito Santo, seja sobre cada um de nós, não só hoje nem agora, mas para sempre. Nós oramos e concordamos, declarando amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Bom, pelo seu irmão, a paz do Senhor, deseje uma boa semana e diga para ele: seja um verdadeiro adorador, irmão. Amém? Seja um verdadeiro adorador de Deus. Não só um louvador, mas adorador. Adorador é quem trabalha com tudo. Tudo que é, com tudo que tem. Amém. Seja um verdadeiro adorador de Deus.